chefe de segurança, tudo. Então, para evitar esse tipo de transtorno, o Nairon disponibilizou a casa dele aqui, mano. Muito obrigado, Nairon. Uma salva de palmas para esse brabo aí, mano. Obrigado. Obrigado. E é isso, mano. Vamos que vamos, então, certo? Aí, família, vamos dar início, mano. É, antes de tudo, né, mano? Antes de tudo, mano. Antes de tudo, né, início a batalha. Vamos fazer uma homenagem, né, mano? Perdemos, infelizmente, essa semana aí. Tivemos uma grande perca, né, mano? Do hip-hop, a cena do rap, certo, mano? E da vida, tipo, pessoal de cada um também, né, mano? Porque, queira ou não queira, além do profissionalismo, mano, a amizade também conta pra caralho, certo, mano? Então, eu queria pedir, mano, um minuto de silêncio, mano. Certo? Em homenagem à Venenosa, certo, mano? De coração mesmo aí, família. 2020 tá sendo difícil pra todo mundo. A gente sabe das dificuldades das famílias, de todo mundo aqui. A realidade tá difícil pra geral. As batalhas, tudo. Tudo que a gente vê ao nosso redor tá na corda bamba. A gente não sabe se vai ou não vai, se vai declinar ou se vai continuar. Mas a gente tá aqui, pelo menos, mano, pra dizer que a gente é muito grato a cada um de vocês que acredita no movimento hip-hop, tá ligado, mano? Vocês que são aqui da quebrada, tem gente que tá vindo de fora. Muito obrigado mesmo pela atenção de vocês, mano, por vocês estarem aqui nesse momento histórico. Sabe, mano, eu acho que a gente tava com umas ideias da gente fazer esse contra, tipo, pra celebrar, fazer uma confraternização. A gente sabe que tem competição, mas no final são todos amigos aqui, a gente tá celebrando algo maior, tá ligado? E infelizmente, nesse final de semana, a gente acordou com a notícia que uma irmã nossa faleceu, que é uma heroína, mano, uma guerreira da luz. A Venenosa foi uma pessoa que, mano, quem conheceu ela sabe que ela se doava além do que ela podia pra conseguir ajudar as pessoas, mano. Todo mundo que conhece ela sabe da luta, sabe, mano, com os problemas de saúde, com os problemas financeiros, dificuldade dentro de casa, mano. Ela carrega realmente a força do interior paulista, mano, a força de garra, de sair de um lugar que ninguém conhece pra ser uma estrela do mundo, uma estrela do hip-hop, tá ligado? Eu tenho muito, muito orgulho de ter conhecido ela, mano, de ter feito parte da vida dela. Vocês, mano, como fãs, como admiradores, mano, como pessoas próximas ou não, devem muito respeito a ela também, velho. Porque, pô, mano, de verdade, família, o que ela fez por nós e por muitas pessoas, mano, é admirável, tá ligado? Ela é uma diva, mano. Que, porra, velho, eu já chorei pra caralho esses dias, mano. Eu tô, tipo, de verdade, mano, aqui querendo manter uma energia de calma, tá ligado? Nesse momento, porque um momento já, tipo, de tristeza, eu acredito que a gente tem que deixar de lado, tá ligado? A gente tem que agradecer pela vida dela, agradecer por tudo que ela fez por nós, tá ligado, mano? E emanar uma energia de cura, uma energia de elevação, aonde ela possa estar ao lado de Deus, mano, ao lado dos parentes dela que já se foram, mano, ao lado dos nossos amigos, tá, mano? Isso é o mais importante, mano, que ela esteja em paz. E todo mundo que tava lá no velório viu a afeição dela, mano. Ela estava sorrindo, tá, gente? E antes dela partir, mano, ela disse que, mano, ela tava sentindo que ela ia embora, tá ligado? As pessoas que são próximas a ela falaram, mano, que ela tava falando sobre isso, sobre partir e tals, mano. E ela disse que, mano, ela tava internada antes do aniversário da BDA. E ela tava muito, muito triste que talvez ela não conseguiria ir na festa, mano. E ela disse que ela, tipo, não ia morrer antes de ir na festa, tá ligado, mano? Ela falou uma parada assim, velho, que ela queria muito estar lá na festa. E ela melhorou, sabe, mano? A cabeça dela funcionou pro corpo ficar bem. Ela saiu da internação. Cara, eu nunca vi ela tão linda, tá ligado? Ela, tipo, porra, velho. A energia que ela sempre emanou, mas aquele dia, mano, tipo, senti algo diferente, tá ligado, mano? Parecia que, mano, porra, velho. Aquele abraço que a gente deu lá no dia, mano. Falei pra ela, no ouvido dela, que ela era muito especial. Porque ela é, mano, ela é maravilhosa, mano. Ela lutou contra preconceito, transfobia, homofobia, qualquer tipo, gordofobia, tudo que vocês pensam, mano, tudo que um ser humano pode sofrer de coisas ruins, ela sofreu, mano. E mesmo assim, ela se manteve forte.
Então, mano, a gente não tem que ficar triste nesse momento, mano. A gente tem que emanar força, luz, sabedoria, tá ligado? Então vamos fechar os olhos, mano. Vamos fazer uma oração aqui, velho. Não sei da religião. Eu sei rezar o Pai Nosso, mano. Se você souber, chega comigo, mano. Porque essa oração, eu acredito que ela vai além de qualquer religião, porque Deus é um só pra todos nós. E, mano, mentalizem a imagem dela, sorrindo, com o microfone na mão, pois é aqui que ela estaria conosco, é aqui que ela mais ama. Muito obrigado, Venenosa, muito obrigado, irmã. Você, mano, a gente nunca vai deixar sua imagem morrer, mano. A gente quer dar continuidade nos seus sonhos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Venenosa vive, galera. Venenosa! Vive! Venenosa! Vive! Venenosa! Vive! Venenosa! Tamo junto, galera. Muito obrigado, mano. Eu tenho certeza que ela tá vendo tudo isso. Eu tenho certeza que ela tá sentindo essa energia. E, mano, vamos fazer a melhor batalha de todas aqui hoje. Sabe, galera, a gente tá aqui, mano, por um encontro especial, mano. A gente poderia, mano, sabe, mano, fazer qualquer outra coisa, mas a gente tá aqui em prol, mano, das rimas improvisadas, de celebrar a vida da Venenosa, mano. Então, velho, eu quero que vocês, mano, cheguem com nós do começo ao fim, gritem na vibe, mano. Gritem pras rimas certas, sem panela, mano. A gente não quer ver aqui panelismo, mano. A gente tá aqui por todos nós, mano. Sabe, velho? Então, velho, vamos fazer o bagulho certinho acontecer. Fala aí, meu irmão Maza. Vamos que vamos. Toca o barco aí, guerreiro, que mano, você é foda. Aí, falar pra cada um, mano, que pelo menos pra mim, mano, vai ser, tá ligado? Hoje vai ser a melhor batalha da vida de vocês, certo, mano? Da vida de cada um aqui, mano. Sei que todo mundo curte batalha, tá ligado? Uns pode ser a primeira vez, tá ligado? Mas aí, vai ser a melhor batalha da vida de vocês hoje, certo, mano? Certo? Vamos dar início então, mano? Bora, bora! Daquele jeito, certo, mano? Batalha do Líbano versus Batalha da Aldeia. Daquela melhor forma, certo? Bora que bora! Estamos ao vivo aí, JP. Muito obrigado a vocês que estão conectados com a gente aí também, galera. Ajuda a compartilhar essa live. Estamos fazendo uma live na Twitch. No Instagram, né? Então, mano, bora compartilhar aí. Tá joia? Fazer aquele sorteio? Ah, tem que escolher um de cada, vai.